Elementos da equipa de segurança de cada bancada, por favor, dirijam-se à sala do pessoal. Ora, viva a todos que nos acompanham nesta noite muito agradável. Como podem ver, sente-se um ar de grande expectativa e bastante entusiasmo. E as condições do tempo são convidativas. O ambiente é, como seria de esperar, alegre, pois os adeptos de ambas as equipas compareceram em força, o que por momentos causou alguma confusão no exterior do estádio, mas sem nunca levantar qualquer tipo de problemas. Bem, é sem dúvida um local imponente, perfeito para um jogo como este. E se só nos acompanham a partir de agora, ainda não perderam nada. O jogo começou mesmo agora. Bom passe. Estava no lugar certo para interceptar. Passe longo lá para a frente. Percebeu para onde ele ia fazer o lançamento. Bastoni. Marco Verratti. Immobile. Jorginho procura alguém lá na frente com um passe longo. Olha o tiro. Aquele passe merecia outro desfecho. É uma excelente construção ofensiva, mas depois termina falhando de forma incrível. João Cancelo. João Moutinho. Bernardo Silva. Cristiano Ronaldo. Excelente desmarcação. Pode entrar. Esteve perto de acontecer o golo. Faltou um pouco mais de precisão neste lance. Tinha tudo para ser golo, mas o remate não foi perfeito. Procura alguém mais adiante. Oh, boa leitura de jogo. Intercepta o passe, bem jogado. Vai precisar conta, peso e medida. Immobile. Coloca a bola por cima no espaço. Comete falta. Joga a bola mais para trás. Tenta isolar o colega. Procura espaço nas costas da defesa. Bruno Fernandes tem tudo para tentar. Pode marcar. Fez tudo bem. Foi uma pena aquele remate. É, ele arrancou decidido em direção à baliza. Abriu uma autoestrada e por pouco não fez o golo. Canto apontado por Bernardo Silva. E a defesa a resolver de qualquer maneira. Tem espaço para rematar. Que passe fantástico. João Moutinho. Marco Verratti. Pode ser perigoso. Passe promissor. Tem espaço. Acertará no alvo. E ele arriscou-se bastante ao fazer isto. Um lance incrível. Pareceu algo fortuito, mas um brilhante momento fotográfico.
Jorginho vai bater. Passe a desmarcar. Soltou-se dos adversários. O jogador cometeu falta. Podia facilmente ter visto o cartão, mas o árbitro contemporizou. Mas que grande defesa de Donnarumma! Boa intervenção do guarda-redes. O guarda-redes afasta. Vai sair o remate. Não encontrou a baliza. São estes lances que colocam os guarda-redes em sentido. Há que estar atento durante o jogo todo. Florenzi. Passe errado. Estamos a ver uma mudança de atitude nesta equipa, Pedro. Sim, parecem esfomeados atrás da bola. Um pressing alto, sempre com a mira no adversário que tem a bola. Se conseguirem manter este ritmo, não tenho dúvidas que vão começar a surgir lances de perigo. Recebem boa posição junto à lateral. Vai rematar! Erra o alvo! É, mas a defesa foi muito macia neste lance. Não se podem abrir espaços naquela zona. Vai ser ali lançamento. Sobe sozinho com a bola. Tenta abrir uma brecha na defesa. Livre. O árbitro assinala. Falta. Bem, eu já sabia que não ia escapar desta com uma palmadinha no braço. Daquela posição, não sei se vai tentar o remate direto. Está muito longe, o melhor seria fazer um passe para o lado ou colocar a bola na área. Pode rematar. Boa decisão do árbitro assistente, é fora de jogo. Joga para trás, para o guarda-redes. Danilo Pereira. Mete a bola na esquerda. Cristiano Ronaldo com a bola. É uma boa interseção, no momento certo. Spinazzola. 5 minutos para se jogar nesta primeira parte. Passa muito perigoso. Está com um espaço no flanco e pode avançar com a bola. Cruzamento. Vai dizer que sim. Tinha tudo para fazer o golo. É um bom trabalho pela faixa. Bola junto ao pé, forte no drible e encontrar um defesa desamparado. O cruzamento foi muito perigoso e é um forte aviso para os defesas. É preciso reforçar a cobertura naquela faixa. Interceptou. E é travado em falta. Foram indicados 2 minutos de compensação. Tenta isolar o colega. E sai uma bola longa para a zona de perigo. Bom corte. O perigo já espreitava. Soa o apito e acaba a primeira parte.
temos aqui um resultado em branco ao intervalo. Estas equipas vão ter que fazer mais se quiserem chegar ao golo. Estamos a meio desta partida. Tivemos uma primeira parte de pendor ofensivo. Ambas as equipas estão a jogar em bloco alto, deixando mais espaço para o futebol criativo de parte a parte. Quem ganha com isto é o público. Está a haver um grande espetáculo de futebol atacante, apesar do 0-0 que se registra ao intervalo. Ambas as equipas ainda não conseguiram chegar ao golo. Tem mais 45 minutos para tentar. Está a acontecer uma substituição. O árbitro mete o apito à boca e sopra para a segunda parte. Ambas as equipas estão acomodadas num encaixe tático pouco dinâmico. Talvez tragam novos argumentos do balneário. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Pode ser perigoso. Florenzi conquista o espaço nas costas da defesa. Toca na bola de cabeça. É um golão. E vamos ter um resto da segunda parte muito interessante. E os grandes jogadores são feitos desta matéria especial. Capazes de regressar do balneário completamente mudados, determinados a usar todo o seu potencial para levantar a equipa. O cruzamento tornou tudo fácil. Foi muito forte no jogo aéreo. Mandou hipótese ao guarda-redes. Aos 51 minutos de jogo, o Camisola. Estamos de volta com o marcador em 1-0. Número 17. Entraram melhor para a segunda parte, um futebol mais objetivo e conseguem fazer o gol. Passe a desmarcar. A bola chegou até ele. Ronaldo. Conseguirá marcar desta vez. A equipa estava adormecida, como que enrolada no desenho tático do adversário. Depois do gol sofrido, tudo mudou e rapidamente consegue chegar ao empate. Donnarumma, rapidíssimo aqui. O guarda-redes ainda defendeu à primeira, mas à segunda não havia nada a fazer. Esta jogada vai pesar muito na confiança da defesa. A partir de agora, qualquer bola que se aproximar da baliza vai assustar toda a equipa. Regressamos ao jogo com o empate no marcador. Estes 10 minutos a seguir... Completam a reviravolta no marcador. Lance de absoluta inspiração individual. Bom drible, pensou rápido, conduziu a bola até ao limite e depois executou bem. É um grande gol. Agora tem um golo de vantagem. Ritmo muito forte, o adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Foi um golpe anímico este muito jogo duro. Teve uma assistência de 72.000. Procura distribuir mais para frente. Cristiano Ronaldo. Lá vai o levezinho. Tentou fazer tudo sozinho, mas acabou por ser desarmado e perdeu-se um lance que podia ser perigoso. Vai precisar conta, peso e medida. Tenta isolar o colega. Não há dúvida que é falta. Tentar o tiro. Entrou! Já está! Amplia uma vantagem para dois golos. E com dois golos de vantagem, tudo fica mais fácil. Isto é tudo resultado de uma pressão interna intensa. Isto força o erro, a equipa fica com a cabeça perdida, emocionalmente destabilizada. Tenta abrir uma brecha na defesa. Lorenzi tem a bola e espaço para progredir. João Cancelo manda a bola para longe. Vai tentar o golo. Trabalho de categoria do guarda-redes. Excelente desmarcação. Jorginho. Passa muito perigoso.
A bola não chega ao colega. Recebe a bola e pode criar perigo. Jorginho vira o jogo mais à esquerda. Há falta neste lance. Os ânimos estão exaltados e o árbitro precisa de intervir e depressa. É livre, mas o ângulo é difícil. Substituição para Portugal. Número 8. João Moutinho. Número 21. Concorda, mas não primo. Florenzi. Vão dar os seus lugares a... Número 18. Número 17. Danilo Pereira. Número 2. Bernardo Silva. Vamos dar lugar a uma substituição. Bernardo Silva já assinou uma assistência neste jogo. Passe errado. Bem visto. Percebeu a trajetória da bola. Tenta isolar o colega. Tem tudo para fazer o golo. Olha a oportunidade. Nelson Semedo vai chegar a tempo de limpar. Ganhou espaço e pode marcar. Remata. Cruza. Outro remate. A bola bate no poste. Não conseguiu cabecear para o golo. A Itália colocou muitos homens na área, mas faltou alguma organização no lance. Guardam a posse de bola. Já só pensa no apito final. Bom passe. Bruno Fernandes. Procura espaço nas costas da defesa. Ronaldo que pode dar golo. Quase que entrava na baliza. Fez tudo bem, conquistou o espaço. O remate é excelente, mas a bola acabou por bater na barra. Vamos ter 3 minutos Jorginho. De compensação. Pode ser perigoso. Emerson. Mete a bola na esquerda. Lorenzo Insigne. Oportunidade. A bola passa perto do golo. O árbitro termina o jogo. Parece-me que esta foi uma vitória tática. Conseguiram adaptar-se às alterações que o adversário introduziu, mesmo que tenham tido um pouco de sorte.